Como calcular a hora extra de 30, 50 e 100% no Excel? Observe. Vou colocar igual. Tenho o meu salário na célula B1 e a quantidade de horas trabalhadas na célula B2. Então, basicamente, eu preciso pegar o meu salário, que está em B1, e vou estar dividindo pelo a quantidade de horas trabalhadas em B2. Vou dar um enter. Observe que eu descobri o valor da minha hora trabalhada. Bom, agora eu quero saber quanto é 30% de uma hora trabalhada minha. Então basta eu colocar igual, vou abrir meu parênteses e vou estar informando a minha célula B3 como critério, ou seja, a minha célula que me dá o valor da minha hora normal. Vou estar travando a mesma, pressionando F4, e vou estar multiplicando por quem? Vou estar multiplicando pelo valor que eu quero descobrir. Então vou multiplicar pelos 30%. Vou fechar o meu parênteses e vou, obviamente, aplicar uma soma. Uma soma com quem? Com o conteúdo de B3, já que eu quero descobrir o percentual aplicado à minha hora extra. Então vou pressionar o F4 e vou dar um ENTER. Observe que eu descobri que é R$11,82. Uma hora normal minha aplicada 30%. Se eu apagar este conteúdo aqui, ó, vou dar um ENTER, observe que ele me retornou que 30%. Incidente sobre R$ 9,09 é equivalente a R$ 2,73. Porém, eu quero, obviamente, vou colocar aqui novamente a fórmula, eu quero já a minha hora extra adicionada aos 30%, beleza? Então, ao arrastar a minha fórmula, observe que eu já consigo retornar o valor da hora extra aplicada, 50% e 100%. Por quê? Se eu clicar aqui na minha fórmula, observe que ele está pegando o conteúdo de quem agora de 50%. Se eu clicar nessa célula aqui, na nossa forma, observe que agora ele está incidendo sobre os 100%. Gostou do vídeo? Deixe o seu gostei!